Um aviso importante no começo do vídeo, acabei esquecendo de deixar bem claro que o aplicativo acabou bugando o áudio e não acabou gravando o áudio do jogo, então ficou um silêncio meio chato. Mas eu espero que isso não incomode vocês tanto assim e fiquem com as gameplays. Ah, e só mais um aviso. Logo logo eu vou estar trazendo gameplay da Desert Eagle, que nesse jogo não tem nome de Desert Eagle. Mas enfim, vai. Fala galera, CJ aqui trazendo mais um vídeo para o canal. Neste vídeo eu vou estar trazendo para vocês eu testando a minha classe de AK-117. Lembrando, essa classe aqui, que eu vou mostrar para vocês, é uma classe que eu montei assim, por montar mesmo. É uma classe bem inicial, então realmente não é a minha definitiva. Aqui, como vocês podem ver, a boca eu coloquei um compensador leve OWC. Nas vantagens eu coloquei mãos leves. Acoplamento, a empunhadura de operador, munição, o carregador estendido de 40 projéteis, porque eu realmente não acho necessário usar o de 48, porque, cara, realmente 8 munições a mais não vai fazer diferença alguma. E também ele tem essa desvantagem, né, de deixar a mira mais lenta. Aqui, ó, podem ver que o de 40 não possui essa desvantagem. Então eu fui no de 40 mesmo. E no cabo da arma eu coloquei a fita aderente pontilhada. Isso por enquanto, realmente. Por enquanto eu vou colocar ela. Logo logo eu vou estar trocando para o laser OWC. Trocar, que também tem essa habilidade de velocidade de mira. Então vamos lá, galera. Eu vou estar iniciando a partida aqui. E quando eu começar, eu volto. Vamos lá, galera. Mapa Take Off. O modo eu esqueci o nome. Bora. Bora, sei lá, para. Realmente eu tô vendo que eu não vou conseguir jogar no meu 100% não. Mas vamos lá, vou tentar. Vocês podem ver, eu não tô jogando de 6 dedos, né? Que realmente eu não jogo de 6 dedos o tempo todo e eu tô buscando testar outras redes, né? Ver se tem alguém aqui. Filha da. Tive sorte, hein? Tá dando umas quedas de FPS, né? Mas a gente releva, né? Porque não tem um iPhone, né? Mas vamos lá. Joga com o que tem, né? Eles vão vir por aqui. Será que vão vir? Acho que não, hein? Sumiram, velho. Cadê os caras? Ó. Nossa, mano. Caralho. Ela tem. Eu acho que esse cara tem mais FPS do que eu. Que porra? Eu atirei primeiro e morri primeiro. Que droga, mano. Isso acontece demais, velho. Pior que é foda. Fazer o quê, né? Ó. Não, não.
dando as quedas de FPS. Não, não, não. Ah, mano. Nossa, mano, eu sou muito lento para perceber que eu tô com pouca bala, velho. Caraca, meu irmão. Oxe. Ah, não, velho. É sério que tinha uma trapmine perdida, meu irmão. Ah, se ferrar, né, velho? Na moral. Vou colocar aqui, ó. Perdido. Não deixa eles passar, tá ligado? Cadê? Acabou já? Nossa, mano. Caraca, essa partida foi muito rápida. Eu vou estar iniciando outra aqui. E assim que começar, eu volto. Vamos lá, galera. Dominação em Nuketown. Eu tenho certeza que tem gente que odeia quando alguém fala no inglês certo, né? Tá ligado que tem gente assim. Cara, olha que é um side bonito, velho. Na moral, essa arma aqui é. Nossa. Era um side de outro nível pra ela. Vamos lá. Aquele lagzinho de lei. Nossa, mano. Caraca, velho. Aí, essa skin do Ghost é bonita, hein, velho. Na moral. Olha, nossa, time. Que isso? Dá orgulho, hein? Que isso, time. Tá dando orgulho. Ah, mano. Que isso, mano. Como é que. Beleza. O cara começou a atirar em mim sem ter me visto. E me matou primeiro. É isso aí, pô. Não, mano, que porra de arma é essa, velho? Não, não foi esse cara, eu tô dizendo o outro. Olha, ele tá com a mesma arma que eu. Caramba, eu acho que eu tô jogando com bot, velho, na moral. Será que eu. Nossa, aí, ó. É o exemplo mais claro de falar cedo demais, aí, ó. O que que dá? O que que dá? Falar muito cedo. Comemorar muito cedo. Acertei agora. Por aqui não. Não vai tomar. Olha, eu não vou falar palavrão. Na moral, não vou falar palavrão, não. Ó, dei dano. Tá porra, velho. Nossa, quebrou. Vamos lá, né, velho? Não desanima. Eu espero ganhar, né? Mas. Eu tô com menos FPS do que os caras, então é torcer pra dar certo. Ah! Droga, mano. Eu vi assim muito de relance. E aí?
Puta, mano. E aí? O que é que eu faço agora? O Chopper vai ferrar nós. Ô! O Vitor. Vai, vai, vai. Enquanto ele não tá olhando. Aí, porra. Ah, mano, não, velho. Que é isso, mano? Como é que esses caras me matam tão rápido, velho? Aí, ó, lag, ó, lag, ó, lag. Gravando é foda, né, mano? Fazer o quê? Vai. Pega B. Pega B, pô. Pega B, mano. Mano, na moral, velho. Para com isso, jogo. A pessoa atira e não conta, mano. Dá um ódio isso. Ah. É, perdendo, né? Fazer o quê? Mas eu consegui testar a arma, mano. Eu posso dar um feedback. Ela tá boa. Ela tá boa. Ela tá bem, bem legal, assim. A média distância. A longa distância, você tem um pouquinho de problema, né? Por causa do recuo dela, que realmente não é dos mais fáceis. Cara, eu considero, e eu não tô nem zoando, velho, que o recuo dela é mais difícil de segurar do que o da AK-47. Que o da AK-47 você só sobe, mano. Então você só puxar o dedo para baixo e vai controlar de boa. Só que a AK-117 ela samba muito pros lados, velho. Tá ligado? Esse é o problema dela. Por isso que você erra muita bala. E pra quem não tá acostumado com o recuo dela, né? Vai achar aquela arma muito fraca, velho. Mas assim, cara, eu posso dizer que ela é uma arma bem legal. Principalmente depois dela ter sido buffada. Ela tá legal. Ela tá dando um dano muito bacana nos caras a uma média distância, assim. E. Cara. 11/8, mano. Nossa, realmente não foi das minhas melhores partidas. É tudo bem, né, velho? Tudo bem. Continuando, ela realmente tá trocando assim a média distância. Ela é uma arma bem interessante. E, cara, assim, eu posso dizer que uma arma que tem muito dano, não sei dizer se ela ganha muito fácil da AK-117. Mas assim, se o cara tiver movimentação, meu irmão. Cara, tu leva uns três pra vala em um pente só, tá ligado? Um pente só. Se você tem habilidade, se tem movimentação, você vai levar uns três pra vala. E sei lá, você pode conseguir dar um dano em um quarto cara aí e terminar finalizando na pistola. Não sei. Só sei que essa arma realmente ela ficou boa. Não é a classe final que eu vou fazer pra ela. Talvez eu faça outro vídeo trazendo a melhor classe que eu acho pra mim, né? Mas assim, essa classe. Acho que a única coisa que realmente eu vou mudar, vou ser bem sincero, vai ser a fita aderente pontilhada. E eu acho que eu vou trocar esse compensador leve OWC pela a coronha ou sem coronha. Pra me dar mais mobilidade. Isso realmente vai me trazer um problema no recuo, né, que já tá sendo bem difícil de controlar. Mas assim, nada que com o tempo você não pegue o jeito do recuo dela. Eu vou continuar jogando, eu achei essa classe bem legal. Quando eu subir para o um nível suficiente, eu vou jogar com ela realmente sem coronha mesmo. Vou ter esse problema no recuo, mas tudo bem. Bom, considerações finais, é uma arma boa, a média distância, a curto, ela se sai bem em todas as distâncias.
as distâncias. É curto, médio e longo. Longo você vai ter o problema do recuo, mas isso aí com o tempo você consegue compensar, beleza? Bom, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Clica no gostei, se gostou aí. Deixe nos comentários o que você achou do vídeo ou o que você gostaria de ver no canal. E sei lá, compartilhe com seus amigos. E é isso. Obrigado por ter assistido. Valeu, falou. Até mais.